Para mais informações sobre os produtos, inclui links na descrição abaixo que estão atualizados para os melhores preços. Curta o vídeo, comente e não se esqueça de se inscrever. Agora vamos começar! Se você busca um relógio que ofereça tanto acessibilidade quanto confiabilidade, o G-Shock DW 5600 e 1V é a escolha perfeita, sendo considerado o melhor G-Shock econômico de 2024. Este modelo, construído para durar e projetado principalmente para homens, apresenta caixa e pulseira de resina que garantem resistência impressionante a choques e à água até 20 ATM, ideal para estilos de vida ativos. Com cristal mineral e garantia mundial do fabricante de dois anos, proporciona tranquilidade ao usuário. O DW 5600 e 1V, destaca-se por suas funcionalidades, incluindo, Múltiplos alarmes, sinais horários, cronômetro de 1 por 100 de segundo com duração de até 24 horas e calendário automático. O iluminador embutido facilita a leitura em condições de pouca luz. Pesando apenas 53 gramas e com comprimento de pulseira ajustável de 160 a 210 milímetros, é confortável para uso diário. Seu design remete à caixa quadrada original do G-Shock de 1983, incorporando cronômetro de 1 por 100 segundo, temporizador de 24 horas, funções de alarme exclusivas e luz de fundo EL para visibilidade noturna. Embora não possua funcionalidades como horário mundial e opções de silenciamento de botões, estas são pequenas concessões considerando seu preço e desempenho. A resistência à água de 20 ATM permite seu uso seguro em atividades de natação e mergulho, e seu visor digital claro facilita a leitura, incluindo calendário automático e cronômetro. O fecho de fivela assegura um ajuste seguro, enquanto a construção resistente a impactos é ideal para vidas aventureiras. O vidro mineral resistente a arranhões protege a face do relógio, aumentando sua durabilidade. O G-Shock DW. 5600E1V é uma opção versátil, robusta e econômica para quem precisa de um relógio confiável. Pelo preço, é uma escolha incrível. Se você está em busca de um relógio que ofereça um valor excepcional pelo seu investimento, considere o G-Shock GB2100, eleito o melhor G-Shock em termos de custo-benefício para 2024. Com um bezel octogonal e perfil fino, este modelo é um clássico durável da linha G-Choque. Projetado para ser robusto e confortável no pulso, ele mantém uma aparência elegante e compacta. O bezel octogonal, um design característico desde o primeiro G-Choque, oferece resistência a choques distinta. Essa resistência é alcançada através da estrutura de proteção central de carbono, que utiliza uma carcaça de resina reforçada com fibras de carbono. Para proteger o módulo interno. A fibra de carbono, conhecida por sua leveza e resistência, permite a fabricação de um relógio mais fino sem comprometer a durabilidade. O D-Shock G G-B-2100 mantém os recursos essenciais do GA, 2100, como resistência à água de até 200 metros, exibição de horário duplo em formatos analógico e digital e a capacidade de configurar cinco alarmes diários. Também inclui uma luz LED dupla, temporizador e cronômetro, tornando-o um companheiro prático para sessões de treino. Um recurso de destaque é a conectividade Bluetooth, que permite que o relógio sincronize com seu telefone para ajustes automáticos de horário, garantindo precisão onde quer que você esteja. Além disso, a função de localizador de telefone permite que você toque seu telefone, mesmo no modo silencioso. Um recurso extremamente prático. O próximo em nossa análise é o G-Shock GW-9400-1, um que consideramos o melhor relógio G-Shock para atividades ao ar livre em 2024. Conhecidos por sua construção robusta e resistência ao desgaste, os relógios G-Shock variam em recursos e durabilidade entre os modelos. O Casio G-Shock GW-9400-1 um destaca-se com seu design robusto e funcionalidade versátil. Este relógio é repleto de recursos práticos e possui um visual que se adapta a qualquer ocasião. Construído para durar, ele oferece excelente valor, encapsulando os valores centrais da marca G-Shock. Popular entre os entusiastas, o GW9401 é um investimento que resiste ao teste do tempo, incorporando a durabilidade e confiabilidade esperadas desta marca japonesa. Projetado para suportar quase qualquer condição, o gw 1 é um companheiro confiável por anos. Ele possui três pequenos sensores que medem com precisão orientação, altitude, pressão barométrica Temperatura e direção, fornecendo dados críticos de sobrevivência em ambientes hostis. A função de marcação de tempo permite salvar os resultados das medições para essas métricas, com até quatro registros de tempo disponíveis tornando-o ideal para registrar atividades e planos de ação. Os botões do sensor são convenientemente agrupados e maiores para fácil acesso. Com apenas um toque, você pode rapidamente fazer medições. Três tipos de sinais acústicos guiam você pelos modos de medição, permitindo mudanças apenas pelo tato. Além disso, o relógio possui um cronômetro de 1 por 100 de segundo com acesso direto, útil para treinamento de sobrevivência e medições imediatas. O Casio de shock gw 9400 combina um design robusto e durável com múltiplas funções essenciais. Seus sensores precisos e interface fácil de usar o tornam perfeito para aventuras ao ar livre, garantindo que continue sendo uma escolha popular para quem precisa de um relógio confiável e rico em recursos. Este modelo realmente incorpora a resiliência e praticidade que os fãs do G-Shock adoram. Se você está procurando investir um pouco mais em recursos premium, o G-Shock GMW B5000 é a melhor escolha para 2024. Este relógio se destaca como o topo da linha G-Shock Premium, oferecendo uma versão totalmente metálica do clássico modelo DW-5000. Com sua estrutura aprimorada, ele proporciona uma resistência a impactos superior através de um design inovador. O GMW-B5000 incorpora almofadas de resina finas entre a moldura de metal e o módulo, criando uma estrutura resistente a choques dentro de um invólucro totalmente metálico. As novas juntas de fita, projetadas para suportar impactos, incluem parafusos centrais adicionais para distribuir o estresse longe dos pinos. Esta engenharia meticulosa torna o relógio incrivelmente durável. Seu filme de célula solar garante que a tela permaneça clara, enquanto o STN-LCD permite fácil leitura de vários ângulos. O texto e layout do mostrador principal são fiéis ao design original. Preservando seu visual icônico. A tecnologia de motor mais recente permite a montagem de componentes de alta densidade sem aumentar o tamanho do relógio, combinando design avançado com elementos tradicionais. Em termos de funcionalidade, o GMW-B5000 se destaca pela alta precisão de tempo, graças à comunicação de dados via Bluetooth e Multiband 6. Que suporta ajustes automáticos de hora através de um dos seis sinais globais de tempo. Ele também inclui TUF Solar, com a tecnologia exclusiva de economia de energia da Casio, proporcionando energia estável. Outros recursos incluem iluminação LED de alto brilho totalmente automática, horário mundial e mais. O indicador do dia da semana pode ser exibido em vários idiomas, como inglês, espanhol, francês, alemão italiano e russo. Desde a introdução do primeiro GMW B5000, a G-Shock tem consistentemente definido novos padrões em design inovador, construção robusta e módulos poderosos. O GMW B5000 epitomiza essas qualidades, sendo um produto premium que cumpre a promessa da G-Shock de durabilidade e inovação. Se você pode investir neste modelo excepcional, nós recomendamos. E agora apresentamos o G-Shock GWM 5610. 1. Um, nossa escolha para o melhor relógio G-Shock geral de 2024. Este relógio robusto e repleto de recursos é ideal para quase todas as atividades, exceto mergulho em águas profundas. Apesar de seu visual retro da Casio, ele está equipado com funcionalidades típicas dos modelos avançados da G-Shock. O GWM 5610-1 um, é um relógio direto ao ponto que encapsula a essência da G-Choque. Ele possui resistência à água de 200 metros, além de resistência à lama e choques, garantindo durabilidade excepcional. O relógio apresenta os quatro botões padrão para configurações de modo e reset, enquanto o layout do visor digital é altamente funcional. O dia e data. É exibido de forma destacada na parte superior, com alarmes e configurações facilmente acessíveis. Um dos principais destaques deste modelo é o material da caixa, que proporciona durabilidade e conforto. Com apenas 51,7 gramas, ele é leve no pulso e suas dimensões são mais compactas em comparação com outros modelos de-choque. A ergonomia é excelente. Apesar de ser feito de plástico, não parece barato. O diâmetro de 46,7mm pode parecer grande, mas a proporção entre largura e comprimento melhora a usabilidade. O GWM5610-1 se destaca em usabilidade, durabilidade, legibilidade e ergonomia, sendo um relógio excepcionalmente bem projetado. Ele oferece uma aparência visualmente marcante, ao mesmo tempo que mantém a praticidade. Embora um relógio digital possa não transmitir luxo, ele conquistou um apelo retrô e descolado. Os visores digitais são instantaneamente legíveis e mais fáceis de ler do que os ponteiros analógicos, graças ao LCD positivo de fundo claro. A luz de fundo, ativada pelo botão superior direito, ilumina a tela para uma visibilidade clara. Além disso, as células solares carregam a bateria a partir de qualquer fonte de luz. Garantindo energia duradoura. Você pode deixar este relógio em uma gaveta por até 10 meses sem luz e ele ainda funcionará. O GWM5610-1 combina design clássico com tecnologia moderna, sendo uma escolha confiável e estilosa. No geral, este modelo oferece desempenho premium, na melhor relação preço-qualidade possível. Você queria o melhor? Aqui está.